E aí pessoal, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Don't Starve Shipwrecked. Vou mostrar pra vocês o que eu avancei aqui no jogo. Se eu não me engano, eu tava aqui pra cima, não lembro que ilha que eu tava. Ah, eu saí dessa ilha das aranhas, né? Eu vim pra cá, achei mais um pouco de coral, um pouco, entre aspas, mas achei bastante. E tem esse cérebro aqui, que parece um cérebro. Achei essa pequena ilha que só tem uma casinha de porco isolada aqui. Aí eu desci e achei essa ilha aqui, ó. Se a gente não achar uma ilha melhor, a gente vai fazer o nosso acampamento nessa ilha, que tem bastante recursos diferentes aqui, só que é meio tenso de a gente ficar atravessando, tá vendo? A metade dela dá pra você andar de boa, depois tem esse laguinho onde que tem mais, como fala, bífalo de água, vamos chamar eles assim, né? Fica mais fácil de entender. Aí a gente vem aqui, tem bioma de pedra e tem a praia, beleza? Então se a gente não achar, qualquer coisa deixa um barquinho aqui, ó, só para atravessar de uma ilha para outra. Mas por enquanto eu vou continuar explorando, né? É sempre bom a gente tentar achar gear. Detalhe que eu achei um lugar para reviver nessa ilha aqui, tá vendo? Eu já ativei. Então se a gente se der alguma merda que a gente morrer, tem negócio para a gente reviver ali. Aí eu continuei explorando pra cá e achei no meio do caminho eu achei um mapa do tesouro que deu certinho nessa ilha. Então vamos cavar e ver o que a gente consegue achar aqui. Tomara que seja gear. Eita! E de venta por cima ainda pra me ferrar pra não conseguir correr. Pera aí. Certa. Eita. Eita. Quase. Quando começa a ventar, quer dizer que a próxima estação tá chegando, que é a tempestade. Aí. Ô louco, os dois deixaram seguida aqui, pelinha. Caramba, tô com sorte. Vamos ver. Sorte entre aspas, né, André? Pegando muita coisa não. Na dúvida, vou deixar isso aqui. Por enquanto eu não tô usando. Deixar algumas coisas aqui, ó. Aqui, liberar espaço. Beleza. Deixar aqui, tá. Depois eu volto. Pera aí. Começou a chover, que beleza. Travou bem na hora que fui pular. Foi salvar o jogo. Não, desce. Vou colocar isso daqui, que a gente vai usar depois. Vamos ver o que tem nessa ilha aqui. Aí, corre, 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 corre. Anda lá pro dia mais ou menos 20, 21. Chega a próxima estação, que é as tempestades. Então eu tenho que achar um lugar rápido para me fazer acampamento. Senão lascou. Olha o tamanho dessa ilha. Sério, que é só isso aqui? Só esse pedacinho de ilha? Deixa eu ver aqui. Só isso. Nossa, que útil. Então a gente vai subir. Vou vir para esse lado aqui, ó. Vamos lá. Provavelmente tem uma ilha ali. Esse episódio a gente vai passar no mar aqui explorando até achar uma ilha decente. Vamos ver. Ou não, né? Vai que a gente já acha ali direto e já começa a fazer acampamento. Nunca se sabe. Tô ficando molhado, que beleza. Não começa a ventar ao contrário, não. Tem que ventar a favor, pelo amor de Deus. O barquinho já tá começando a quebrar já. Ixi. Pelo jeito vai ter que ser lá a ilha mesmo. Tem que ser ali. Deixa eu ver pra cá. Subir um pouco, é. Sai. Sai. Deixa eu subir. Ai, fico olhando pro bichinho ali embaixo e não olhei a onda. Caramba. Aqui deve ter uma ilha. Sempre quando tem essa água mais clarinha aqui, ó. Avança um pouco que você vai achar uma ilha. Falei? Tem duas. Uma pra lá, uma pra cá. Ou é a continuação. Vamos dar uma olhada. Corre! Corre, garoto, aí. Vou cortar um pouquinho de bambu, que eu vou precisar mais pra frente, né? Então, vou cortar esses quatro bambus aqui. Rapidinho. Caramba, eu não consigo achar engrenagem, cara. Se eu não achar, cara, é certeza que todas as vezes que eu joguei, na primavera vem uns robozinho que são tipo um navio robô, né? Que deixa engrenagem, me encher o saco. Então sempre na primavera eu sempre pego engrenagem. Então a gente vai ter que sobreviver se a gente não achar até lá sem engrenagem. Olha aí, ó. Essa ilha aqui parece decente, hein, rapaz? Parece decente, hein? Será que é a continuação da ilha das aranhas? Não é possível. Sério? Deixa eu olhar.
pensei que não tinha nada pra cá e desci. Ah, não. É, não, acho que é bem pertinho, tá ligado? Se eu subir ali, deve dar na Ilha da Aranha, com certeza. Deixa eu dar uma olhada aqui embaixo. Ainda bem que já parou de chover. Aqui será que tem bífalo? Acho que não. Bom, aqui tem um pedacinho bom de areia pra gente plantar nossos coqueiros depois. Aqui tem bastante macaco, só que eu acho que a ilha é muito pequena, cara. Não gosto muito de fazer ilha pequena não, porque subiu de meteoro, né? Vocês vão entender o porquê. Rebenta tudo, então. É bom você passar no mar, né? Quando começa a cair o meteoro, mas nunca se sabe. Se uma vez está distraído e cai no seu acampamento. É. Aqui ainda não é aconselhável a gente fazer o nosso acampamento. Então vamos vazar daqui. Vamos continuar subindo. Deixa eu ver aqui para baixo. Eu vou explorar esse tequinho aqui. Senão eu vou voltar lá, começar a fazer acampamento, senão a gente tá ferrado. Ah, é, tinha esse pedacinho aqui, né? Essa outra praia aqui que eu tinha visto. Vamos dar uma olhada. Aproveito, já vou pegar uns coqueiros. Eu tô precisando dessa folha de coqueiro aqui. Pra poder fazer um negócio na próxima estação que vai ser muito útil. Que é contra a chuva, não te molha se você ficar embaixo, tipo um abrigo. Então eu vou ter que pegar alguns aqui. Aproveita e leva o coqueiro pra outra ilha lá. Pra poder fazer. Colocar mais coqueiro e ter mais recursos, né? Eu não lembro se tem bastante árvore aqui, deixa eu dar uma olhada. É, ó, tá vendo? Tem um coqueiro, deve ter outro aqui, tipo. Então tem que levar mais. Aí. Prontinho. Quebra aqui. Nossa, olha o tanto de caranguejo, rapaz. Continuar quebrando, já tá escurecendo, passa muito rápido, cara. Aí. Acho que. Deixa eu ver se dá pra ver. Não dá, tem que ter uma máquina de ciência pra ver. Deve ser uns 4 ou 6 desse daqui, então. Bom a gente continuar pegando. Olha o tanto de buraquinho de caranguejo que tem, cara, olha isso. Caramba! Vou fazer um farm legal aqui. Baixar a sanidade, fazer um monte de armadilha e espalhar pra pegar a barbinha lá. Pele, sei lá o que é. Cabelo, sei lá que raio que é aquilo ali. Fala que é barba porque o Wilson, a barba do Wilson vira aquilo ali, então. Costumei falar barba. Mas provavelmente seja. Vamos quebrar mais um. Aí. Isso. Decide o que você quer fazer, meu filho. Aí. Se eu colocar uma fogueira aqui em cima, dá pra me passar a noite e pegar recursos. Então, vamos ser estratégicos, coloca uma fogueirinha aqui. Vou cozinhar minhas algas aqui, pra poder encher minha fome. Tem alguma coisa ali em cima voando, eu acho que é abelha. Mas abelha agora, de noite? Alguma coisa tava voando ali em cima, cara. Eu vi uma sombra ali. Sombra não, um pedacinho da perna voando. Só que não deu pra identificar o que que era porque ela já subiu. Então tem que ficar esperto. Ficar meio veaco nesse jogo aqui, né? Cadê meu. Aqui meu machadinho. Vou continuar cortando. Cuidado que se tiver com vida baixa, às vezes tá cortando um coqueiro, cai um coco na sua cabeça que nem agora. Só foi falar, boca santa. Aí você perde um pouquinho de dano. Mas como eu tô com capacete, então é. Bem pouquinho. Só foi falar, né? Boca santa. Já temos 9 coco para poder fazer no próximo acampamento. 10 agora que caiu na minha cabeça. 11. Eu tô achando que a gente vai ter que fazer lá mesmo. Beleza, ficou de dia. Vou pegar aqui. Sanidade já tá na metade. Isso não é bom. Cara, eu tinha visto alguma coisa aqui, velho. Não tô ficando doido. Será que. Ah, deve ser isso aqui, ó. Pensei que tava na terra. Eu vi umas perninhas se mexendo. Deixa eu subir. Pega bastante graveto aqui.
Caramba, o tamanho dessa ilha, só de praia. Vamos rápido aqui, vamos ficar pegando recursos por enquanto não. Vamos correr. Nossa, cara, é só pra fazer farm de caranguejo mesmo, não é possível, olha isso. Caramba, olha aí o tamanho da ilha, só pra caranguejo. Então, galera, não vai ter outro jeito. A única ilha que a gente achou aqui que é mais razoável vai ser essa daqui. É bom que já tem um respawn aqui pra gente. Então, mais ou menos eu vou fazer o nosso nossa base aqui em cima aqui, ó. Porque aqui embaixo tem macaco, então eu com esse um ninho de macaco consigo transformar em um monte. Então é tranquilo. Deixa eu olhar aqui, ó, pra você ter noção, né? Nasceu aqui, ó. No primeiro vídeo a gente spawnou nessa ilha. Aqui em cima é a ilha que a gente vai fazer a base. Eu mandei tudo isso daqui para depois achar a ilha em cima de nós que a gente começou, que vai ser a base, né? Jogo bonito. Jogo que gosta de ferrar pouco. Vamos lá. Aqui, beleza. Vamos voltar pegando recursos, pegar comida, né? Agora a gente vai começar a construir. Temos mais ou menos uns 6 dias aí para poder se preparar para a chuva. Tem que fazer para-raio, tem que fazer abrigo, panela. Infelizmente, geladeira a gente não achou, então a gente vai ter que se virar. Aí. E sempre bom depois vocês continuarem explorando para achar as outras coisas, né? Tem o barquinho que a gente vai pro Rain of Giants, tem como vocês fazer isso. Eu tô pensando se eu vou fazer isso depois, mostrar pra vocês. É, tem o vulcão para achar também. Eita! É um macaquinho aqui. Tem o vulcão, que mais que tem? Deixa eu lembrar. De diferente assim que pode ajudar a gente. Acho que só, né? Vulcão, barquinho que a gente não achou. A gente já achou caça-níquel. Acho que é só, viu? Acho que só de coisas diferentes assim que parecem. Ah! Tem a ilha do boss. Eu não sei o nome certinho dele. Eu chamo de Tubarão Tigre, que vem da Primavera. Tem a ilha dele. Que deve estar espalhada por algum lugar aí. A gente vai ter que achar depois pra poder matar ele. Matar os filhotes dele e pegar recurso. Ele é fácil de matar. Só não ser afobado que você consegue matar de boa. Então não vai ter muito problema. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Nada, vamos voltando. Que nosso barquinho já tá ferrando. Sanidade também tá ferrando. Deixa eu ir abrindo o mapa aqui, né? Vou por cima ou por baixo? Eu tô pensando em passar nessa ilha aqui do começo. Pegar uma concha. Falta uma concha, cara. Ver se tem lá ainda, né? Pra gente poder fazer já o outro barco já mais forte e ficar preparado. Vou fazer isso. Pelo menos a gente já abriu bastante mapa. Infelizmente não achamos gear. A gente pode sair depois na época da chuva, né? Só que vai ficar se molhando toda hora. Então é meio complicado. Vamos ver, vamos ver. Vamos focar primeiro e fazer o acampamento. Depois a gente vê o que a gente faz. Uma coisa de cada vez, senão a gente começa a fazer um monte de coisa e não acaba nunca. Aqui é o baúzinho, né? Guardei os negócios. Guardei as coisas ali pra gente pegar depois. Tô lotado, não tem nem como ficar pegando essas coisas. Eita, quase. Deixa eu olhar. É, aqui é a nossa ilha que a gente começou. Vamos vir rapidinho. Vamos, vamos, vamos. Rápido, barquinho. Aí. Desci demais? Não, tá certo. Tá aqui. Vou pegar mais uma água aqui. Espero que tenha pelo menos um. Eita, travou um pouquinho agora. Espero que tenha pelo menos uma concha. Vamos procurar aqui. Não é possível que não tenha, né? Opa, já achei. Ah, garoto. Ah, tem duas até. Aí. Vou pegar até mais um pra aumentar um pouco de sanidade. Quando você pega uma conchinha, aumenta a sanidade. Aí. Na verdade, eu vou pegar mais um pouquinho, cara. Vou ver o que que tem aqui pra gente pegar.
explorar direito essa ilha aqui do começo. Dá pra fazer um pack de 20, então já aumenta minha sanidade e eu não fico, preciso ficar me preocupando lá na nossa ilha que a gente vai construir a base com o bicho me atacando de sanidade. Então, né? É só porque eu queria pegar mais, não tem mais nada aqui. É, pelo jeito não tem muita coisa aqui não. Vamos vir pra cá. Corre! Vamos abrir esse mapa aqui desse lado. Tem berry. Berry. É, vou ter que só levar a comidinha aqui. Eu não tenho espaço para carregar as plantinhas. Depois eu vou ter que vir e carregar as plantas. Só vou levar a fruta pra gente poder plantar lá e ficar de boa. É bom que do nosso lado, do nosso acampamento, vai ter os bífalos de água. Então a gente vai ter bastante adubo. Opa, tem um tequinho de ilha aqui. Ah, tá. Liga com a ilha de baixo. Achei mais aqui. Beleza. Corre. Aí. Aumentar. Deixa eu ver quantos que aumentam. 91. 96. Aumenta 5. Então cada concha aumenta 5 de sanidade. Ótimo. Mais uma aqui. Acabou? Acabou. Achei que acabou. Corre. É, provavelmente acabou. Então, a gente. Nossa, nosso barco tá lá em cima. Corre. Agora corre. Corre que vai ficar de noite. Mais uma berry. Mais cobra pra encher o saco. Corre, garoto. Tá, acho que pelo jeito as conchinhas já acabou dessa ilha aqui. Beleza, vai dar pra fazer, são 10 pra poder fazer o barquinho lá. Mais resistente, né? A gente vai por cima. Não, tem que ir por cima. Eu ia por baixo já. Vai. Aí. Então, vou começar a montar meu acampamento no próximo vídeo, né? E vocês já vão ver. Um pouquinho avançado o acampamento, que eu vou pular 2 dias, né? Como eu sempre estou fazendo. Então já vai ficar de noite aqui, eu vou chegar lá, vou ter que fazer as coisas, então não vai ter muita coisa que fazer. Vai ficar chato eu pegando lá, arrumando o terreno para poder construir. Então galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e seu comentário favorito e, se possível, compartilhar o vídeo, beleza? Então eu vou ficando por aqui, falou, fui! Então é isso, galera. Se vocês curtiram o vídeo, deixa seu like e comentário favorito, beleza? Isso ajuda demais no crescimento e divulgação do canal. Siga a gente nas redes sociais, Twitter e Facebook, estão tudo na descrição. E se você é novo por aqui, inscreva-se. Até a próxima!